está chamando também com a sua oportunidade nesta noite. A cantora Rosana, que está nos visitando, amém, igreja? Vamos recebê-la com uma salva de palmas bem-vinda neste lugar. Nós dependemos seguir a Cristo, não é verdade? Jesus Cristo. Aleluia. Elevarei meus olhos, para os montes olharei, do Senhor virá o meu socorro. Cante assim, ó. Me esconderei nas asas de Deus, seu amor é grande, sempre acolhe os seus. Quando o mal me tocar, ao meu Deus eu clamarei, e ajuda do céu vem. Esta vida luta é grande, mas diga assim, ó, mas eu não vou desistir. Sei que vou chegar até o fim. Só quem vai chegar? Seguirei, eu levarei a minha cruz. Se no caminho tropeçar, Deus vai me ajudar a me erguer. Ele tem nas mãos a força pra vencer. Diga, não vou temer, vou caminhar. Chamando com a sua oportunidade a nossa bispa querida, que tem sido assídua às nossas reuniões, bispa Sônia Saldanha, amém? Vamos recebê-la com uma salva de palmas bem-linda. Ela vai estar trazendo uma saudação para a igreja do Senhor. Que Deus abençoe a todos. Quantos vitoriosos nós temos nessa noite? Dê um brabo de vitória, porque aqui só está os escolhidos do Senhor, ninguém está aqui por acaso. Diga graças a Deus. Aleluia, Senhor. Motivo de muita alegria estar aqui compartilhando. Vou deixar um trecho da palavra do Senhor para os nossos amados irmãos. Está no Evangelho de Jesus, segundo escreveu João, capítulo 15, verso 16. Não me escolheste vós a mim, porém eu vos escolhi a vós e vos constituí para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça, para que tudo quanto em meu nome pedirdes ao Pai, Ele vo-lo conceda. Diga graças a Deus, amados. É para isso que você está aqui nessa noite. O Senhor te constituiu homens e mulheres valorosos, pessoas que possam dar frutos ao Senhor. Nós estamos numa batalha espiritual e nós sabemos qual que são os vencedores que estão aqui nessa noite, é que vão arrancar as almas da mão de Satanás e trazer para a presença do Senhor. Agradecemos a presença do nosso amado bispo aqui, nosso apóstolo, perdão, nosso corpo de bispos aí, que Deus abençoe a todos, e muito obrigado pela oportunidade, em nome de Jesus, amém? E você pode aplaudir o Senhor, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, glorificado e exaltado seja o nome do Senhor, amém? Amém. A honra é nossa de recebê-la. Eu queria deixar algo para as mulheres. Hoje é o Dia Internacional das Mulheres. Dê uma salva de palmas bem linda nessa noite, por favor. Nós somos filhas, somos esposa, somos mãe, somos empresária. Eu já fui empresária um dia, eu tive 3 salões de beleza. Até o Senhor dizer para mim, chega, agora é só minha obra. Somos dona de casa, somos mulheres virtuosas, não viemos para dividir, viemos para somar. Viemos para edificar, viemos para dar um pouquinho mais de perfume, porque também somos rosas do jardim do Senhor. Jardim pessoal de Deus. Nós somos as rosas do jardim do Senhor. Amém? Vamos fazer jus à honra que o Senhor tem nos dado dentro da CGMEB.
O Senhor tem nos honrado nessa convenção. É difícil ser uma líder mulher. Você sabe do que eu estou falando. Nós somos perseguidas, somos afrontadas, somos humilhadas, somos caluniadas. Mas vamos, por favor, manter a nossa postura de mulher virtuosa. Amém? Não sei como é que está o seu coraçãozinho nesse dia. Não sei se o seu esposo lhe fez uma homenagem. Não sei se ele lembrou, se ele sai engomadinho de casa, se ele está robusto, se ele come bem. É porque você tem participação nisso. Não sei se ele te teceu algum elogio, mas eu quero te dizer algo da parte do Senhor nessa noite. Você é menina dos olhos de Deus. Amém? Aleluia. Mulher virtuosa. Mulher virtuosa, ela sabe a hora de entrar, a hora de sair, a hora de falar, a hora de calar. Mas eu vou dizer algo para as mulheres nessa noite. Fique como um cordeirinho mudo. Deixa que o teu Deus vai falar por ti. Dá uma salva de palmas para Jesus. Vamos agora receber o clamor de Anas nessa noite. Esse coral que nos deixou com saudade. Amém, igreja? Mas tudo é para a honra e a glória do teu santo nome, Senhor. A paz do Senhor, povo de Deus. O grupo Coral de Ana saúda a amada igreja, a todos os irmãos presentes, com a paz do Senhor. Aleluia! Eita, meu Deus! É forte! Muito forte! Aleluia! Rei Davi dançou na presença de Jeová. Eita, meu Deus! Ele não se intimidou com Mical a murmurar. Aqui não tem Mical, aleluia! Se encheu de muita glória, se esqueceu da posição. Fez barulho dando glória, comemorou a vitória, humilhando a Dagon. Vejo crente adorando, pulando, marchando, se alegrando no poder de Deus. Crente avivado, deixa tudo de lado, não fica acanhado, porque Deus comemora a vitória, navega na glória e recebe poder. Passa barulho, canta, igreja. Clame a presença do teu Senhor. Eita, lá vai, cheio de canto. Não importa a maneira que for, qual o seu jeito de adorar, qual o seu jeito de cantar, qual o seu jeito de clamar. O importante é você glorificar, qual o seu jeito de adorar, qual o seu jeito de cantar, qual o seu jeito de clamar. O importante é você glorificar. Dagon não vai resistir. Vai cair, vai cair, vai cair, vai cair. E todo o mal vai sair. Vai sair, vai sair, vai sair, vai sair. Enfermidade que está aqui. Vai sair, vai sair, vai sair, vai sair. Toda macumbaria vai sair. Vai sair, vai sair, vai sair, vai sair. Celebre a vitória que Jesus te deu. Celebre a vitória que Jesus te deu. Celebre a vitória que Jesus te deu. Conjunto Santa Unção, grupo coreográfico. São crianças que não têm medido esforços. Viva estou,
pois um dia ele morreu por mim. Livre estou, pois um dia condenado fui. Ele mesmo se entregou, decidiu morrer, foi por mim. Toda iniquidade ele levou, minha dívida pagou, me amou, redenção. Em nome de Jesus Cristo, aqui está teu servo, Senhor, que tu usa grandemente na ministração da tua palavra. Não deverá ser diferente hoje, porque, Senhor, não é ele que vai falar, é o teu Santo Espírito. Por isso, Senhor, ser com ele, abraça condignamente, perdoa as suas falhas se tiver, e se não tiver, Senhor, perdoa da mesma forma que somos, nascemos em pecado. Mas em nome de Jesus, Senhor, fala o que tu queres que nós ouçamos, e não aquilo que nós queremos ouvir. Em nome de Jesus, amém. Saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus. Os irmãos podem tomar os seus assentos. Eu cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus. Eu quero agradecer a Deus por esta oportunidade de estar mais uma vez aqui em Belém do Pará. Eu quero desde já agradecer ao nosso presidente, o reverendo Augusto César, por estar nos confiando mais uma vez a tribuna deste local, desta convenção tão abençoada. Que Deus possa estar, isso, muito obrigado, nessa tonalidade aí. Que Deus possa estar abençoando a todos os irmãos e a todos os nobres amigos do Evangelho. Eu estava ministrando em Arapiraca, Alagoas, e a gente viajamos quase 4 dias, 3 dias e meio de carro para chegar até Belém do Pará. E eu quero louvar a Deus pelas vitórias e pelos livramentos que Deus tem nos dado nessas estradas. Quero honrar aqui e agradecer a Deus pela presença de todos os obreiros, do nosso digno presidente, secretário-geral, vice-presidente, a todos os amigos aqui e a todos os convencionados aqui da CGMEB. Quero mandar também um abraço para os amigos, irmãos, lá de Arapiraca, que está nos ouvindo e vendo, pastor William dos Santos, que eu estive ali por várias vezes na igreja, pastor Wildes Matias, que foi o Ídel e Azul, que organizou e projetou todo o segundo congresso Arapiraca para Cristo. Quero agradecer aqui em público também pela vida de um grande amigo que eu conheci, que ele vai se tornar um dos nossos diretores estadual, que está também nos ouvindo e vendo. É o pastor Juliano Andrade, que mora em Santa Catarina. Eu vou estar em abril nesse estado, vou passar por várias igrejas em Santa Catarina, e o pastor Juliano está nos vendo. Seja bem-vindo em nome de Jesus. Eu estive com ele no mesmo hotel, no mesmo congresso, e eu falei da CGMEB para ele. Como ele não conhece, ele agora está conhecendo, está nos vendo e observando, e antes de eu chegar aqui, ele tomou a decisão que vai fazer parte da CGMEB. É um pregador conhecido internacionalmente,
é um homem usadíssimo por Deus, pai de família, batalhador, crente e bem casado. É um servo de Deus que vai estar representando a CGMEB lá no estado de Santa Catarina. Quero também louvar a Deus aqui pela vida de todos os amigos e irmãos que estão nos ouvindo em todos esses estados, vocês que estão conectados agora, ouvindo esta reunião tão abençoada. Eu também fiquei muito alegre em rever o nosso amado cantor Fernando Belém, que sempre na rádio está fazendo uma audiência muito grande, e eu viajo escutando seus hinos, principalmente Trono de Deus, que me alegra muito. Deus seja louvado pela sua vida. Eu tenho você como um irmão. Sempre falo com Fernando Belém e é uma bênção, né? Fernando Belém tem nos ajudado a divulgar a Rádio Monte Oreb, e eu louvo a Deus pela sua vida, viu, negão? Que Deus possa estar te abençoando mais e mais vezes. Quero também agradecer a Deus pela vida de todos vocês que me ouviu na convenção, a 64ª, e agora eu estou aqui na 69ª. Que Deus possa estar abençoando. Agora, sem demora e sem delongas, abra sua Bíblia Sagrada sentado do jeito que você está, no livro, no quarto Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu São João, capítulo de número 11. Quarto Evangelho da Bíblia Sagrada, segundo escreveu São João, capítulo de número 11, versículo de número 35. Capítulo 11, versículo de número 35 do quarto Evangelho da Bíblia Sagrada. Quero, enquanto vocês estão aí procurando, quero agradecer a Deus pela vida dos nobres amigos que têm sido uma bênção de Deus no nosso ministério em Alagoas. Eu passei quase 40 dias andando em Alagoas, eu estive só em Arapiraca em 19 igrejas. E Deus fez muitos milagres naquele lugar, muitas maravilhas aconteceram, e lá nasceu um diretor estadual. E eu estou orando para que um juiz que tem naquela cidade, que congrega na igreja do pastor Williams, seja o vice. Estou orando, estive com ele, falei sobre a CGMEB, e eu tenho certeza que ele está nos ouvindo. Eles iam vir comigo, mas como tem compromissos e a viagem é demorada, 3-4 dias, então eles vêm na próxima. Na próxima, vocês irão conhecer os irmãos de Alagoas, os irmãos de Santa Catarina, enfim, Deus tem uma grande obra para realizar. João, capítulo 11, versículo 35, quantos acharam, digam amém. Está muito fraco, diga amém. Eu quero só um pouquinho de retorno aqui, por gentileza. João, capítulo 11, versículo 35, diz assim. É um dos menores versículos que a Bíblia Sagrada tem. E diz assim, Jesus chorou. Isso aí. Diga, Jesus chorou. Está muito fraco. Diga mais uma vez, Jesus chorou. Diga, Jesus chorou. Diga, Jesus chorou. Diga, Jesus chorou. Mais forte, diga, Jesus chorou, diga, Jesus chorou. Olhe para o seu irmão e pergunte a ele, você derramou uma lágrima hoje aqui na presença de Deus? Pergunte aí para o seu irmão, você derramou uma lágrima na presença de Deus hoje? Pois Jesus chorou. Diga para o seu irmão, Jesus chorou. Quero pedir a esse tecladista que me acompanhe aí nesse teclado abençoado, tá bom? Pegue na mão do seu irmão aí que eu quero orar com vocês rápido, que eu não quero me demorar muito aqui. Soberano Deus, Pai, muito obrigado por mais uma vez estar aqui neste lugar, pregando a tua palavra, divulgando o santo evangelho do Senhor Jesus Cristo aqui neste lugar. Ó Espírito Santo de Deus, me traz essa caixa mais para cá. Ó Espírito Santo de Deus, que aonde tiver uma pessoa disposta a ouvir a tua palavra e ser cheia do teu poder nessa noite, que o teu Espírito possa fazer uma grande obra aqui neste lugar. Ó Santo Deus, levante a mão, que eu estou sentindo a presença desse Deus aqui nessa noite. Eu estou sentindo a presença desse Deus aqui neste lugar. Levante a sua mão, levante a sua mão, levante a sua mão, levante a sua mão e aperta forte quando o seu irmão, porque assim como Jesus chorou, eu creio que hoje vai ter lágrimas de missões aqui nesta noite. Hoje haverá um arrebatamento de sentidos aqui neste
lugar. Hoje haverá movimento espiritual, não da carne. Levante a mão e adore o nome do Senhor, porque Ele está aqui nessa noite. Eu sinto a presença dEle aqui. Deixa eu ver quem sente a presença desse Deus aqui. Olha que coisa linda ali no meu lado esquerdo. Que Deus possa estar tomando crente aqui nessa noite. Meu Deus do céu, aonde tiver um verdadeiro adorador, abra a boca para adorar. Urianda calabasai canda na raia mandébia. Isso aí, é isso aí. Levante a mão para adorar, porque Jesus, olha aí, Jesus tocando em vaso. Meu Deus do céu, que é isso aqui? Deixa Deus começar a te usar. Deus, Ele vai levantar homens que choram e que choram na missão, fazendo a tua vontade. Meu Deus, olha ali, filme aquilo ali, meu filho. Olha que coisa linda, Deus está tomando crente aqui. Você vai ser cheia da presença. Hoje você vai sair daqui, é transportando de poder. Só não me tira o retorno, deixa o retorno para mim. Ah, balança o teu irmão, dá uma balançada nele aí. Diga, Jesus chorou. Diga, Jesus chorou. Aleluia. Diga mais uma vez, Jesus chorou. Agora sente dando glória ao nome do Senhor. Sente, sente dando glória ao nome do Senhor. Isso aí, sente dando glória. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Eu quero pregar e tematizar essa mensagem nesta noite, subordinada a um tema: lágrimas de um missionário. Olhe para seu irmão e diga: lágrimas de um missionário. Diga para ele, diga: você tem lágrimas aí? Deus te abençoe. Diga: você tem lágrimas aí de missões? Lágrimas de um missionário. Olhe para seu irmão e diga: lágrimas de um missionário. Diga aí para ele, diga: só chora quem é missionário, e quem é missionário chora. Só chora quem é missionário, e quem é missionário chora. Deixa eu ver quem é missionário de Deus aqui. Ah, pastor, eu sou pastor, eu sou apóstolo, mas antes de você ser isso, você foi missionário. Olha para teu irmão e diga: você é um missionário de Deus aqui neste lugar. Meu Deus, lágrimas de um missionário. Agora escute o que eu quero dizer. Quando eu começo a interpretar, a olhar para diante da Bíblia Sagrada, eu começo a entender Deus em pessoa, na pessoa de Jesus, enviando Ele para a terra, no sentido figurativo e singular. É bem verdade que Jesus de Nazaré, Ele andou 3 anos e meio peregrinando por essa terra, ensinando, salvando, batizando, restituindo, alegrando. Deus, Ele andou nessa terra, na pessoa de Jesus, fazendo uma grande obra. E é bem verdade que diante das páginas seletivas, a gente vai entender grandes manifestações espirituais que estão contidas na Bíblia Sagrada. É bem verdade que a gente começa a entender que Jesus, Ele chorou. Sim, Ele chorou não porque Ele era fraco. Jesus não chorou porque Ele era menino. Jesus não chorou porque Ele era fracote. Olha aí, o tecladista nem tem força mais para tocar de tanto choro que ele está dando ali. Ele está escondido atrás das caixas, mas está chorando. E você tá chorando ou não, meu filho? Ele está ali atrás da caixa quietinho chorando. Isso é lágrima de um missionário. Só chora quem tem missões diante de Deus. Quando você vê um homem dizer que não chora, um homem dizer que não tem lágrima, ele não tem chamada. Quem tem chamada chora. É por isso que Jeremias é considerado o profeta das lágrimas, o profeta das lamentações, porque Jeremias chorava. Levante a mão para o céu e adore. Levante a mão para o céu e adore. Levante a mão para o céu e adore. Eu quero ouvir barulhos de missionário aqui. Eu quero ouvir barulhos de missionários aqui. Deixa eu ver quem é missionário aqui na direita. Levante a mão só quem é missionário na direita. Ripa que palapa tá cantando na baixa. Levante a mão, vai tremer tudo aqui neste lugar. Vai tremer tudo aqui nessa terra. Olhe para o seu irmão, diga: lágrimas de um missionário. Diga para ele, diga: lágrimas de um missionário. Diga: se você não chora é porque você não é missionário.
Quem é missionário chora. E eu vindo nessa viagem, perto de Bacabal, eu comecei a chorar. Eu coloquei um louvor semelhante assim, um fundo musical, e eu me derramei em lágrima. Quando eu me dei conta, já estava em 160. Eu disse: meu Deus do céu, vou chegar no céu rapidinho. Olhe para seu irmão e diga: quem chora, enxerga Deus de perto. Diga: quem chora, avista a presença dele de perto. Deixa eu ver se tem obreiro que chora aqui. Olha ali, já obreiro chorando sem aguentar. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Deixa eu ver quem tem lágrima aqui. Eu nem entrei na mensagem ainda. Olha quanta gente chorando aqui. Deus vai estar com você em todo momento da sua vida. Chora, chora. Olhe para o seu irmão, diga: lágrima de um missionário. Diga: lágrima de um missionário. Quando a gente começa a olhar o ministério de João Batista, João Batista, ele não estava pregando em grandes eventos. João Batista não estava pregando em uma convenção como essa. João Batista não estava pregando nas maiores igrejas da época. João Batista estava dizendo: eu sou uma voz que clama no deserto. Enquanto isso, eu estou chorando. No deserto a gente chora, no deserto a gente prega. Que é isso? Esse tecladista nem aguenta eu pregar, já está desse jeito aí, meu filho. Então é tu hoje que Deus vai dar uma sapeca. E se prepare pelo mover de Deus na tua vida. Deixa eu ver quem quer, deixa eu ver quem quer, deixa eu ver quem quer, deixa eu ver quem quer. Quem quer ser cheio de Deus aqui nessa noite? Quem quer? Quem quer? Quem quer? Quem quer? Quem quer? Quem quer? Então levante a mão e diga: eu quero, Jeová. Diga: encha. Olhe para seu irmão, diga: lágrimas de missionário. Diga: lágrimas de um missionário. Diga para o seu irmão: diga: lágrimas de um missionário. Diga, diga: lágrimas de um missionário. Eu começo a olhar a vida de João Batista. João Batista, ele não tinha os melhores hotéis para ficar. João Batista não tinha carro importado, nacional, seja lá o que for, para ele andar. Mas ele estava dizendo: eu sou uma voz que clama do deserto. Enquanto ele não vem, eu vou continuar pregando, batizando nas águas para arrependimento. Sabe qual é o significado da felicidade? Não é desistir porque Deus está demorando. Não é desistir porque Jesus está atrasando. Jesus, ele nunca atrasou vitória. Ele nunca chega na hora errada. Ele nunca chega no tempo oportuno. Jesus, ele só chega na hora certa. Quando João já estava com a mão cansada de tanto batizar, batiza para lá, batiza para cá, Jesus apareceu em meio à fila. E João Batista disse: vai vir alguém aí que eu não sou digno nem de desatar as alparcas dos seus pés. Por que, João? Porque eu batizo com água, a minha lágrima está descendo, mas vai vir um aí que, além de batizar, ele vai derramar fogo. Deixa eu ver quem quer fogo aqui. Deixa eu ver quem quer fogo aqui. Deixa eu ver quem quer fogo. Missionário sem fogo não presta. Missionário tem que ter lenha, tem que ter fogo na vida. Deixa eu ver quem tem lenha aqui. Deixa eu ver quem tem lenha aqui. Alabada candanabra xandarabandaia. Abra a boca pra adorar, rapaz. Olhe para o seu irmão, diga: missionário sem lenha não presta. Diga para ele aí, diga. Diga: missionário sem lenha não presta. Balança ele aí. Pergunte aí: você tem lenha? Você tem lenha? Sem lenha o fogo se apaga. E se o fogo se apagar, acaba-se as lágrimas. Crente que tem lenha, ele chora. Crente que tem lenha, chora. A Bíblia diz que Deus mandou Isaías, filho de Amós, ir até a casa do rei Ezequias e disse: põe a tua casa em ordem, porque morrerás e não viverás. A Bíblia diz que Ezequias pensou e virou-se para a parede. Virar para a parede significa retroceder, falar, pensar, raciocinar. Ele, Ezequias, começou a falar com Deus e disse: Deus, lembra de quando eu andei nos teus caminhos. Em outras palavras: ó Deus, lembra quando eu estava chorando, eu preguei aquela mensagem e ninguém quis ouvir, eu falei aquilo, ninguém quis ouvir. Aí a Bíblia diz que Deus manda Isaías voltar antes que saia do pátio da casa dele. Olha para teu irmão e diga: Deus vai te fazer surpresa enquanto você chora. Olhe para seu irmão e diga: enquanto você estiver chorando, a surpresa vai chegar. A surpresa vai chegar. É só chorar que a surpresa chega. Deixa eu ver quem quer, deixa eu ver quem quer. Quem quer, quem quer, quem quer, quem quer, quem quer,
quer. Levante a mão para adorar. Levante a mão para adorar. Olha que coisa linda aí. Hoje vai dar uma sapecada em vaso aqui. Hoje vaso não fica calado. Obreiro aqui que tem história, ele chora e não fica calado. Abra a boca para adorar, rapaz. Meu Deus, que coisa linda. Levante as duas mãos para os céus e diga: eu sou missionário e eu não posso parar. Diga: eu sou missionário, eu não posso parar. Agora pegue na mão do irmão, dá uma balançada e diga: sabe qual é o segredo da vitória? É quando você chora. Mais barulho de glória a Deus aí, meu filho. Dá mais terra, dá mais glória. Leve a tua voz em oração para Deus. Sabe o que foi que Abacuque disse? Ó Senhor, renova nossos dias como antigamente. Em outras palavras, eu não estou vendo mais o povo chorar. Eu não estou vendo mais o povo buscar. Eu não estou vendo mais o povo exclamar. Nos dias atuais é difícil encontrar alguém que esteja do seu lado chorando, que esteja do seu lado te consolando, te dando uma palavra de incentivo. No nosso meio as coisas estão ficando difíceis. A gente encontrar verdadeiramente amigo, sabe, essa palavra que eu li aqui, ela ferveu no meu coração, porque Jesus, ele não estava em casa, Jesus não estava em shopping, Jesus não estava perambulando, ele estava na missão. E quando a notícia chegou no ouvido de Jesus, ele disse: tenha calma, eu vou chegar lá, eu sei quem é e quem não é. Olhe para teu irmão e diga: quem é amigo de Jesus não permanece na caverna, ele vai te arrancar da caverna. Deixa eu ver quem é amigo dele aqui. Quem é amigo dele aqui? Olha que coisa linda. Deixa eu ver quem é amigo de Jesus aqui. Abra a boca para adorar. Shhh. Olha que coisa linda aí. Filma isso aí, meu filho. Abra a boca para adorar. Deixa eu ver quem tem glória a Deus aqui. Deixa eu ver quem tem glória a Deus aqui. Deixa eu ver quem tem glória a Deus aqui. Só quem tem glória. Eu quero ouvir um glória de um missionário. Eu quero ouvir. Arrabada, candanaga, xandarabandaia. Arrabede, candanaga, xandarabanda. Vipa, calamida, candona, bababa, candana. Abra a boca pra adorar. Abra a boca. Olha para seu irmão, diga: lágrimas de um missionário. Diga: enquanto você está chorando, a vitória está sendo projetada por Deus. Quando você não chora, você não chama a atenção de Deus. A lágrima, ela tem três poderes. Primeiro poder, chamar a atenção de Deus. O segundo poder, parar Deus. E o terceiro poder, fazer com que Deus se levante do trono. Olhe para seu irmão e diga: continue chorando. Continue chorando, porque Deus está vendo cada lágrima que cai dos seus olhos. Olha para teu irmão e diga: continue chorando. Diga: continue chorando. Cada lágrima que cai de um olho de um missionário. É bem verdade que às vezes a gente encontra pessoas para lançar espinho no nosso caminho. A vida missionária não é fácil. A vida de um homem, de uma mulher de Deus não é fácil. Tem pessoas que não entendem a chamada que Deus tem na sua vida e começa a colocar coisa onde não tem. Nem todo mundo está na mesma ligação. Nem todo mundo está na mesma fiação divina. A Bíblia diz que quando Jacó, ele sai da casa do seu pai Isaac e vai em partida em direção até a casa do seu tio Labão, ele começou a questionar-se. A Bíblia diz que Esaú, seu irmão, vem atrás de Jacó. Jacó significa suplantador, enganador. Mas Deus estava pronto para mudar a história de Jacó. Olhe para teu irmão e diga: Deus hoje vai mudar a tua história. Hoje Deus muda a tua história. Deixa eu ver quem quer, deixa eu ver quem quer. Deixa eu ver quem quer, deixa eu ver quem quer. Alabanda, candarabanda. Elebede, candanaga, xanda. Elabanda, o que me Alabada candanaga, xarabadeca labasta, iribida candanaga, alabeto comanteca, abra a boca pra adorar. Ah! Jacó perdeu tudo, mas não desistiu da chamada. Olhe para o seu irmão e diga: perca tudo, mas não desista da chamada. Jacó, ele parou no caminho, mas prosseguiu. Tem missionários que um tempo tem que parar. A Bíblia diz que Elias sobe no monte e começa a orar e Deus responde com fogo. E os 450 com mais 400 ficaram envergonhados. Mas a Bíblia diz que Jezabel, casada com Acabe, filha de Etibar,
Baal mandou um recado para Elias: assim como ele matou os meus profetas, eu vou matar ele também. A Bíblia diz que Elias ouviu aquilo e entrou na caverna. Todo grande homem de Deus, ele um dia entra na caverna, não tem como fugir da caverna. Agora na caverna tem segredos, na caverna tem presença, na caverna tem resposta, na caverna tem providência, na caverna tem vitória, na caverna tem livramento, na caverna tem Deus. Olhe para teu irmão e diga: fica tranquilo, que Deus vai te arrancar da caverna. Meu Deus. Olhe para seu irmão e diga: lágrimas de um missionário. Diga: lágrimas de um missionário. Elias entrou na caverna, tecladista. Quem sabe, nenhum livro nem a Bíblia diz as palavras de Elias. Isso é uma conjectura minha. Quem sabe Elias ficou pensando e a lágrima descendo: eu venci a batalha, eu venci aquela guerra, eu venci aquela peleja, uma mulher me desafiando e eu estou aqui sem saída. A Bíblia diz que Deus apareceu em terremoto, nada disso. A Bíblia diz que apareceu terremoto, apareceu trovoada, e Deus não falou com ele. Quando o profeta cessou a lágrima e descansou, que a Bíblia diz em Salmos de número 30, versículo 5: o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pelo amanhecer. Quando acabou a lágrima, acabou a força, e Deus disse: Elias, o que fazes aqui, Elias? Deixa eu ver quem tem glória a Deus aqui. Olhe para teu irmão e dá uma balançada nele e diga: caverna não é o teu lugar. Diga: quem tem chamada não fica na caverna. Diga aí para ele. Diga: você pode até entrar nela, mas não permanece. Diga: você pode até entrar, mas é só por um período. Se chama período da desolação, período de desonestidade, período da solução, período da solidão, período da calúnia, período da fofoca. A fofoca, ela para você. Tem gente que diz que calúnia não para, para. A calúnia tem poder, tem. A fofoca tem poder, tem. Mas só te bloqueia por um tempo, porque quando Deus começar a resolver tirar você da caverna, não tem fofoca, não tem calúnia, não tem olho grande. A Bíblia diz em Isaías capítulo 54, versículo 17: toda ferramenta preparada contra ti, ela não prosperará. Abra a boca para adorar, abra a boca para adorar. Deixa eu ver quem tem glória, deixa eu ver quem tem glória a Deus aqui neste lugar. Abra candanagashai, meu Deus. Que coisa linda. Levante a mão para adorar, vai. E diga: eu sei que o meu Redentor vive. Diga: eu sei que o meu Redentor vive e que por fim se levantará. Abra a boca, profeta de Deus. O que fazes aqui, Elias? Ninguém nunca vai pegar Deus de surpresa. O senhor não está sabendo, não? Não, me conte aí. Olhe para seu irmão e diga: você nunca vai surpreender Deus. Olhe para seu irmão e diga: a caverna que você está nela, Deus conhece. Diga: a caverna que você está nela, Deus conhece. Que caverna é, pastor? A caverna da solidão. É aquela que a gente está rodeado de tanta gente, e quando procura um, não tem ninguém. É a caverna do abandono. É a caverna do desprezo. É a caverna da mal companhia. Olhe para seu irmão e diga: Deus está te tirando hoje dessa caverna. Diga: Deus vai te arrancar da caverna hoje. Diga para ele: não me interessa quem te abandonou e quem te lançou na caverna. Não interessa quem está fofocando e quem está com seu nome sendo lançado em páginas de desgraça. Porque tem muita gente. Agora me dá essa câmera para cá bem gostosa. Eu quero dizer para você que tem muita gente que tem o espírito do corvo. O que é o corvo, pastor? É o espírito do urubu. Só sabe transmitir carniça. Só sabe transmitir miséria. Tem gente que só vive da sua miséria. Mas eu quero dizer que Deus hoje vai arrancar os carniceiros do nosso meio e vai levantar profeta.
Olha que coisa linda, pega. Recebe aí, recebe aí. Recebe aí, recebe aí. Recebe aí, recebe aí. Recebe, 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 receba. Olhe para o seu irmão e diga: Deus vai te cuidar. Deus vai cuidar de você, diga. Diga: Deus vai cuidar de você. O que fazes aqui, Elias? Saia daí. Por que, Senhor? Eu vi que o ribeiro secou. Eu vi que você está só. Eu vejo tudo, Elias. E eu vou para onde agora? Vai para Sarepta, que é de Sidom, porque lá tem uma mulher rica para te sustentar. Foi assim? Deus disse: lá tem uma viúva. Quem sabe Elias disse: poxa, agora eu ganhei na fita. Eu vou para Sarepta, lá tem uma fazendeira, deve ter uma milionária. Quando Elias chega na entrada da cidade, a mulher estava catando o quê? Gravetos para comer. Olhe para seu irmão e diga: Deus vai usar coisas pequenas para fazer grandes obras nesse mundo. Deus vai usar coisa pequena para fazer coisas grandes. Deixa eu ver quem é menor aqui, o menor. Deixa eu ver quem é o menor. Abra a boca para adorar. Olhe para seu irmão e diga: nunca queira ser grande. Diga: nunca queira ser grande. Porque na igreja quem é maior é Deus. Tem muito pregador que diz que é grandão. Eu não conheço um maior do que Deus. Porque quando Deus disse: Moisés, vá até a casa de Faraó. Aí Moisés disse: mas qual é a sua identidade? O que é que eu vou dizer para ele? Me dá uma foto aí. Tu tem Facebook para me mandar ele entrar lá? Tem site? Aí Deus disse: não, você só vai dizer uma coisa. O quê? Diga-se: o eu sou me enviou a voz e ponto final. Levante a mão para adorar. Olhe para seu irmão e diga: você não precisa de muita coisa. É só o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó está com você, que ele vai prosperar o teu caminho, rapaz. Olhe para seu irmão e diga: o Deus de Abraão e de Isaac e de Jacó, ele está com você. Quando a notícia chegou no ouvido de Jesus que Lázaro estava morto, um dos melhores amigos, não era o melhor, era um dos, porque quando Jesus queria orar, ele chamava Pedro, Tiago e João. Então Lázaro não era unânime, o último. Tem gente que pega o microfone e diz: eu tenho intimidade. Quer dizer que o Fernando Belém não tem, não? Quer dizer que porque você está sentado aí no teclado, você não tem, não? Todo mundo aqui é amigo de Deus. Aqui não tem ninguém melhor do que ninguém, meu filho. Se tu está pensando que o teu carro, porque é melhor do que o meu, porque é melhor do que a irmã que anda de chinela, Deus olha para você. Se brincar, Deus nem olha para você, porque a irmã busca mais do que você, rapaz. Carro não compra intimidade, dinheiro não compra, cheque não compra. O que compra intimidade é oração, é jejum. Chá! Uraba! Recebe, recebe, recebe uma bola de fogo aí. Vai explodir. Chá! Olhe para seu irmão e diga: o que compra intimidade é sinceridade, é oração, é jejum. Abra a boca, rapaz. Jesus chorou. Lázaro tinha duas irmãs. Uma ficou em casa, a outra saiu apressadamente. Quem foi? Quem foi que foi ao encontro de Jesus? Quem? Maria ou Marta? Peraí, aqui diz Maria, outro diz Marta. Eu quero saber quem foi. Quem foi? Uma ficou em casa e a outra saiu desesperada. Porque quem não tem convicção e confiança no Deus que prega, fica desesperado quando vê a tribulação dentro de casa. Olhe para teu irmão e diga: se você é missionário, tem lágrima, não se desespere, porque Deus ele vai prover tudo. E aonde Jesus chega, o milagre acontece, rapaz. Olhe para teu irmão, olhe para teu irmão. Diga: a lágrima chama Jesus para perto de você. Diga para ele, diga: chore, chore. Diga: chore.
porque as suas lágrimas estão chamando Jesus para perto dele. Quem foi ao encontro de Jesus? Quem foi? Foi Maria ou foi Marta? Foi Marta. Ela disse o que para o mestre? Ela disse assim: se o Senhor estivesse aqui, o meu irmão não teria morrido. Perdeu a convicção, porque a Bíblia diz que a fé é o firme fundamento das coisas que não se vê, e a convicção da que se espera. Se ela tivesse com fé, ela automaticamente ficava em casa e dizia: pode deixar, o Nazareno está vindo aí, agora é que o barulho vai acontecer, o milagre vai acontecer agora. Olhe para sua irmã e diga: não se desespera. Porque tem muita gente desesperada, né, Fernando Belém? Tem muita gente desesperada nesse mundo. Tem gente que já perdeu a unção. Agora essa aqui, eu vim doidinho para dizer isso aqui para o Brasil, porque eu sei que está assim de gente, principalmente por onde eu passei. Eu digo aqui, eu estive em 19 igrejas agora há pouco, na cidade de Arapiraca, Alagoas, e fora Bahia, fora Maceió, por onde eu fui passando. Eu disse: assista, assista e vem para cá. Por que vim para cá? Porque aqui é lugar de homens que choram e que Jesus visita e dá vitória. Olhe para seu irmão e diga: chora, continue chorando, porque Deus vai te dar vitória. Deixa eu ver quem chora aqui, deixa eu ver quem chora aqui, deixa eu ver quem chora aqui, deixa eu ver quem tem lágrima aqui, deixa eu ver quem chora. Escute, geralmente o que está incomodando não é o carro que você tem. O que está incomodando não é a casa que você tem, o terno que você usa, o perfume que você usa, o sapato que você usa. Geralmente, o que incomoda é a unção que Deus deu. Saul não tinha nenhum pingo de precisão de ficar ciumado e com inveja de Davi. Mas Saul era rico, bonito, alto, candidato número um para enfrentar o gigante Golias, mas era medroso. Tem muita gente que tem dinheiro, mas não tem coragem de fazer missões. Tem muita gente que é bonito, mas não tem coragem de fazer a obra na caverna, e na favela, e na cadeia. Cadê? Você é missionário de quem? Abra a boca para adorar, rapaz! Saul não tinha precisão, Fernando Belém, de estar com inveja de Davi. Não tinha. Por quê? Porque Saul tinha tudo o que um ser humano queria ter. Saul tinha tudo. Foi escolhido para ser rei. Poderoso, bonitão, ruivo. Davi, olha a diferença. Apacentador de ovelha, fedorento, porque ele cheirava mal. Quem anda muito na roça sem tomar banho e tomando conta de gado, ovelha, qual é o perfume que vai exalar? Saul só andava em palácio. Mas quando Deus disse: eu tenho alguém segundo o meu coração, aí o negócio mudou. Sabe por quê? Você está sendo perturbada por aquele e por aquelas, é porque você tem o coração segundo o coração de Deus. Olhe para seu irmão e diga: Deus te escolheu, Deus te ama, e ponto final. Foi Deus quem te escolheu, vai te exaltar, e ninguém vai impedir a sua vitória. Olhe para seu irmão, diga: olha ali como está ali chorando, ó. Meu Deus do céu, é lágrimas de uma missionária. Só Deus sabe que tu está passando, né, vaso? Só Deus sabe a lágrima que você tem derramado aqui nessa cidade. Só que eu quero te dizer que Belém vai te ouvir. Você vai ser usada por Deus da maneira que você está pedindo. Deixa eu ir mais profundo. Lá, aquele vento, aquela contenda, é para o nome de Deus ser glorificado. O que é seu, ninguém vai tomar. Deus está mandando eu te dizer: Ele está restituindo. Vai tremer. Abra a boca para adorar. Abra a boca para adorar, rapaz. Deus mandou um espírito mau
para a vida de Saul. E ele ficou atônito, atribulado. Davi estava onde? No campo. Davi pegou uma harpa e foi até o encontro de Saul. Davi podia muito bem dizer: você está aí, mas é eu que sou rei. Vou cantar para você, mas o rei sou eu. Davi tinha certeza e convicção do que ele seria mais adiante. Sabe por que tem muita gente? Tem gente aí, eu vou dizer algo aqui agora, olhe para cá. Você que diz que eu sou bajulador do reverendo Augusto César, você que diz que eu sou puxa-saco dele, não sou não. Eu estou mostrando para ele serviço e trabalho. Enquanto isso, você está me perseguindo, Saul. Olhe para seu irmão, diga: mostre trabalho na CGMEB, que você vai ser honrado. Diga para seu irmão aí, para o seu companheiro, diga: mostre trabalho, que Deus vai te honrar. Levante a mão, abra a boca para adorar, rapaz. Davi pegou uma harpa e começou a cantar: o Senhor é o meu pastor e nada vai faltar. Saul ficou atribulado. Lá na frente, Saul disse: pronto, me traga 100 prepúcios de filisteu. Davi foi para a peleja, foi para a batalha. Trouxe quantos? 1000. Muito mais do que o que ele pediu. Quando Saul viu todo Israel batendo palma e dizendo: Davi, Davi, Davi. Aí o espírito da inveja entrou na vida de Saul. Saul rico, Davi pobre. Saul bonito, Davi feio. Saul alto, Davi pequeno. Não tinha precisão dele ter inveja. Mas o que estava incomodando a Saul não era nada material que Davi tinha, era a unção. Olhe para seu irmão e diga: a tua unção está incomodando. É por isso que você é apedrejada. É por isso que você é apedrejado. É por isso que estão querendo lançar você na caverna. Muita gente tenta me parar, mas não consegue. Nem vai conseguir. Não consegue e nem vai conseguir. Olhe para teu irmão e diga: quem tem unção e chamada, Deus não deixa parado, nem dentro de caverna. Quando Jesus chegou em Betânia, na aldeia, aqui é Belém, cidade bonita, cidade abençoada. Eu já estou quase aprendendo a andar aqui. Ontem eu dei uma volta aqui nesse quarteirão. Cidade organizada, bonita. É um pouquinho meia nervosa, muita gente para lá e para cá. Mas Belém do Pará é uma cidade bonita. Mas Lázaro morava em uma aldeia. E quando Lázaro foi colocado no túmulo, o túmulo da época não era como o cemitério de hoje, que o caixão entra apertado, não. Na época de Lázaro, na época do nosso irmão Lázaro, podia até andar em volta do túmulo, podia colocar 50 pessoas, 30, dependente que fosse. E Jesus, quando ele chegou na aldeia, a irmã de Lázaro corre aos pés de Jesus e começa a fazer algumas indagações. E Jesus disse: fica tranquilo que o seu irmão irá ressuscitar. Em outras palavras, Jesus estava dizendo: fica em paz, quem é meu amigo eu não deixo no caminho, eu não abandono, eu estou com ele 24 horas. Deixa eu ver quem é amigo de Jesus aqui. Deixa eu ver quem é amigo de Jesus aqui. Se você é amigo de Jesus, não vai ter nada que impeça a sua vitória. Abra a boca para adorar. Jesus ouviu educadamente os questionamentos da irmã de Lázaro. Aí ele perguntou: aonde vocês o colocaram ou onde puseram? Levaram Jesus até o túmulo. Quando Jesus olhou, a Bíblia diz que Jesus chorou. Por que Jesus chorou? Não é porque ele era fraco. Não é porque Jesus era um menino, um moleque. É porque amigo. Eu estou falando de amizades. Eu não estou falando de conhecer pelo Facebook. Eu estou falando de andar, de desabafar um com o outro. Eu estou falando de dialogar, de ser transparente. Eu estou falando de amizade. Eu não estou falando de um colega que você adiciona no Facebook, o cara é lá do Japão, e você é daqui e você sai dizendo: ali é meu amigo. Eu estou falando de amizade. Quem anda lado a lado, quem chora junto. Quando Jesus olhou para a multidão, estava todo mundo aqui assim, ó. O que é que vai sair aí? Aí Jesus chorou, sabe por quê? Porque Jesus sabia a fraqueza de todo mundo. E muita gente ali estava pensando que Deus, na pessoa de Jesus, não tinha poder.
E Jesus fez uma oração e disse: tire a pedra. Aí apareceu várias pessoas. A Bíblia diz que a irmã, mas várias pessoas disseram: não pode tirar porque já cheira mal. Se tirar pedra, a gente aqui não vai aguentar. Porque tem muita gente que é assim: segura essa aí, capeta. Tem muita gente que é assim: além de colocar você na caverna, ele quer colocar uma pedra para você não sair mais nunca. Bloquear você com o quê? Com fofoca, com mentira, com calúnia. Ele quer bloquear você. Só que eu quero dizer uma coisa: que Deus vai te tirar da caverna. Levante a mão para adorar o nome do Senhor. Levante a mão para adorar o nome do Senhor. A fofoca não vai te parar. A mentira não vai te parar. A calúnia não vai te parar. A inveja não vai te parar. O disse-me-disse não vai te parar. Abra a boca para adorar, igreja. Tire a pedra que vocês colocaram. Porque tem muita gente, né? Eu estava assistindo a senhora lá no hotel e eu vi quando a senhora se pronunciou aqui: doutora, tem muita gente, doutora Elizabeth, tem muita gente que além de nos lançar na caverna, coloca uma pedra. Quero ver ele sair daí agora. Quero ver ele andar. Quero ver as agendas chegar. Quero ver ele vender agora DVD. Eu quero ver agora ele pregar mais. E fica infernizando a vida de um, inferniza a vida de outro. Tem gente que não faz nada. Tem gente que não arrisca a vida. Vocês pensam, eu venho de Arapiraca, viajando por essas estradas. Vocês pensam que eu não estou correndo risco de vida, não? Viajando, dormindo, mal dormindo. Bom que eu dormi em hotel, mais simples, mas dormi. Mas as estradas, caminhoneiro doido aí, caminhoneiro meio louco. Vocês pensam que eu não estou me arriscando, não? Eu estou me arriscando. Mas tem gente que não tem coragem de se arriscar para fazer a obra. Sabe o que é que ele tem coragem? Ele tem coragem de te lançar na caverna e ainda colocar uma pedra. Deus vai te tirar da caverna. Levante a mão e adore o nome do Senhor. Eu vou contar uma história aqui porque muita gente por lado de lá sabe, mas isso aqui vai ficar registrado. Esse moço aqui, tudo ele coloca no YouTube. Eu quero parabenizar pelo seu trabalho. Agora coloque esse testemunho. Um dia eu saí triste de Feira de Santana, Bahia. Triste, triste, triste. Só não chorei lágrima de sangue porque não tinha sangue nos meus olhos para chorar. Estava eu e um amigo meu. Eu fui pregar numa igreja em Feira de Santana. E lá aconteceu algumas coisas que eu vim triste. Eu tinha um Gol G5 preto. G5 é esses gols mais novos que a gente chama lá cara de ninja. E eu botei 170 na pista, muito triste. Eu olhei assim para o irmão disse: eu também estou triste. Eu disse: você tem coragem de se matar? Ele disse: tenho. Eu disse: outra coisa, eu não quero mais ser pregador. Eu não quero mais ser pastor. Eu não quero mais fazer a obra. Que vida desgraçada é essa? Porque a gente não pode pregar que o camarada se levanta. Se a gente usar um sapato bom, tem dois, três com inveja. Se você tem amizade com o presidente, tem dois, três com inveja. Eu fiquei tão triste, eu vou falar aqui, não é mentira não. Coloque no YouTube. Eu botei 170 e me lancei diante de um ônibus. Olhe para seu irmão, diga: mesmo que você tente fazer besteira, Deus ainda vai permanecer fiel na tua vida. Mesmo que você tente fazer besteira, Deus vai permanecer fiel. Tem uma cidade chamada Conde, na Bahia. Quem vem pela linha verde, eu coloquei 170, fechei os olhos e coloquei diante do ônibus e disse: a minha perseguição, o meu passado, as invejas, a fofoca só me persegue até hoje. Me lancei diante do ônibus. O ônibus rasgou, rasgou o carro no meio. Eu não tive um arranhão. E do outro lado, que estava meu amigo, que é vivo também. Isso muita gente sabe, vocês aqui ainda não, mas o Brasil agora vai saber. Quando o camarada da Polícia Federal chegou lá e disse: cadê o motorista? Que eu quero pegar o corpo dele. Eu disse: sou eu aqui. Ele disse: você está brincando? Eu disse: sou eu mesmo. Ele disse: por que aconteceu isso? Eu disse: eu me lancei. Estava triste da vida, estava triste, não queria mais viver. Ele olhou
para mim e disse, ele sem ser crente, ele disse, agora eu estou vendo que Deus existe de verdade. Olhe para seu irmão e diga, 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, e você não será atingido, você não será atingido, rapaz. Levante a mão para adorar. Deixa eu ver quem tem glória. Quem é missionário de Deus não morre antes que se cumpra a promessa. Levante a mão, eu estou sentindo uma comunhão muito grande aqui com Deus. Levante a mão para adorar. Entrou lobassoricanto nebia alabasté alamanto ramanabia. Ó Deus, aonde tiver uma pessoa agora orando comigo neste momento, começa a encher ela, começa a encher ele. Haverá um terremoto espiritual aqui neste lugar. Abra a boca para adorar. Eu estou vendo Deus derramando uma cachoeira de glória, uma cachoeira de unção. Abra a boca para adorar. Pode chorar, chore. Ainda hoje eu orando por vocês aqui, eu chorei. Eu disse, Deus, como é isso? Me arranque dessa terra. A Bíblia diz que Jó pediu a morte. Eu fiz diferente, eu fui ao encontro dela. Eu disse, eu quero morrer. Olhe para seu irmão e diga, mesmo que você tente contra a sua vida, Deus não vai deixar você ir agora, porque Ele tem negócio contigo na terra. Levante a mão para adorar. Levante a mão para adorar. Pegue na mão do seu irmão, diga, enquanto você estiver chorando, tem vitória para você. Diga, enquanto você estiver chorando, tem vitória para você. Diga, enquanto você estiver chorando, tem vitória para você. Sabe o que é que me deixa triste, obreiros? Eu vou dizer algo aqui. Eu vou defender aqui minha classe. Eu já fui pastor de campo, já abri igreja, já dirigi várias igrejas, já. Hoje eu sou itinerante, tudo bem. Eu vou defender minha classe aqui. Tem gente que tem chamada para dirigir igreja, e às vezes eles não se conformam com a chamada que Deus deu. Ele quer sair pregando por aí. Ele quer ser reconhecido no Brasil. Ele faz um monte de DVD e não vende nada. Deixa eu dizer uma coisa: uns Deus deu para apóstolos, outros vão ser diáconos, outros vão ser missionários, outros vão ser profetas, outros vão ser levita, mas cada um na posição que fica chamado. Sabe o que é que me deixa triste? É quando alguém faz uma agenda para mim, que quando eu chego lá tem uma fofoca. Tem 3 filhos meus que dependem de mim em Feira de Santana, na Bahia, que eles estão me vendo aqui agora, que dependem de mim. A mãe dos meus filhos não trabalha, ela depende de mim. A minha família, eu sou um pai responsável. Eu nunca deixei meu filho abandonado. Será que você tem feito isso? Ou você que me persegue é um falso pai que abandona seus filhos? Eu quero dizer uma coisa aqui: todos esses perseguidores de pregador, Deus vai marcar um encontro com você. Você que fica pregando e fechando porta de pregador, Deus vai arrancar você da terra, rapaz. Deixa eu pregar, deixa eu fazer a obra. Se incomode com a tua vida. Olhe para teu irmão e diga, Deus vai te usar. Olhe para seu irmão, diga, você não tem culpa de ser o que Deus te escolheu. Diga, você não tem culpa de ser pastor. Diga, você não pediu para ser pastor, foi Deus que te escolheu. Ninguém tem nada a ver com isso. Tem gente que está engordando dentro de casa, parecendo um sapo boi, e fica só na internet e fala mal de um, fala mal do outro, fala mal do outro. Sabe o que é isso aí? Isso é profeta velho que não buscou no tempo passado. O profeta velho, quando soube que o profeta novo teve na cidade, ele ficou perturbado, montou no jumento, foi até atrás do profeta novo, levou o profeta para sua casa e matou. Em outras palavras, por que matou? Porque Deus disse ao profeta, não saúde ninguém, não coma na casa de ninguém, vá, amaldiçoe o altar e volte. O profeta velho foi ao encontro do profeta novo. Nesses dias, doutora Elizabeth, tem muito profeta velho que já perdeu a graça, já perdeu a unção e fica incomodado com os profetas novos de Deus. Deixa eu dizer uma coisa, ninguém vai te parar.
Olhe para seu irmão, diga: Deus vai arrancar da terra os profetas que tentar te perseguir. O cara não busca Deus, o cara não ora, o cara não tem uma vida de oração, quer pregar de todo jeito, não se consagra, não renuncia. Aí Deus pega esse profeta novo assim, fica de pé por favor. Olha aí um profeta novo de Deus, cheio de experiência, porque Deus ainda vai confundir muitos. Vem até aqui, que eu quero pegar na sua mão. Você vai sentir algo muito forte aqui de Deus. Pare aqui na minha frente, pare aí na minha frente. Quando o Senhor chegou aqui, que subiu aqui em cima, Deus me disse: eu tenho algo muito forte. Já tentaram parar, é história na frente e atrás do lado. Já tentaram até te matar, mas não consegue. Tu já pensou até de ir embora, não sei para onde, não sei para onde. E Deus disse: nada disso, eu vou cuidar de você. Não saia agora, antes que eu cumpra a promessa que eu te fiz. O que Deus vai entregar na sua mão vai confundir a muita gente aqui nessa cidade. Nessas mãos aqui, será uma mão de milagre, onde tu pregar, Deus vai fazer milagre, Deus vai mudar a sua história. Deus está hoje entregando um diploma na tua mão, um diploma de obreiro aprovado. Levante a mão, abra a boca para adorar. Ora, manda lá, baixandarai. Deixa eu ver quem tem um som de Deus aqui. Deixa eu ver quem tem um som de Deus aqui. Shhh, shhh. Abra a boca para adorar, profeta. Diga para o seu irmão: você não tem culpa de ser o que você é. Nem todo mundo Deus vai dar carro. Nem todo mundo Deus vai dar casa. Nem todo mundo vai viajar ao Brasil. Mas enquanto você não for isso, continue teclando. Porque cada teclada é um galardão e uma brasa na sua cabeça. Olhe para seu irmão e diga: Deus, ele vai mudar a sua história. Aqui tem pregadores que está chorando e gemendo dentro de casa. Que muitas das vezes as esposas precisam de algo e não tem condições. Muita gente tenta fechar a porta para mim. Um dia eu estava com uma agenda com 100 DVD vendido. Eu nunca cobrei para pregar, nunca. O primeiro pastor que disse que este aqui, pastor Alailson Amorim, brigou por causa de oferta e pedi para cobrei para pregar, você é um mentiroso. Não preciso disso. Não preciso disso. Eu acho que é isso que muita gente fica atribulado, não entende. Eu não cobro para pregar e sou abençoado. Olhe para seu irmão e diga: enquanto você estiver de olho na gordura e na lã da ovelha, você não vai sair do lugar. Olhe para seu irmão e diga: Deus vai mudar essa história. Um dia alguém fechou a porta para mim, o pastor me ligou e disse: não vai ser possível mais o evento, venha pegar seus DVDs. Dois dias depois, meus filhos dizem: papai, eu quero Danone. Papai, eu quero isso. Papai, eu quero isso. Eu hoje, eu sou pregador. Vivo pregando a palavra de Deus. E muitos aí que não tem coragem de fazer o que eu faço, fica tentando me parar. Deixa eu dizer, você não está tocando só nenhum homem. Você está tocando em 5 pessoas. Porque sobre a minha retaguarda, tem 4 pessoas que dependem de mim. E você não está tocando só em mim. Deus está vendo o que você está fazendo. Deus está ouvindo o que você está dizendo. Deus está notando tudo. No dia que ele começar a puxar o teu tapete, a queda vai ser tão grande que você vai gemer. E eu vou te ouvir lá no Japão. Olhe para seu irmão e diga: cuidado, não toque nos ungidos de Deus. Não toque em quem tem ministério. Se você não tem, se conforme com o que Deus te deu. E outra coisa, olhe para seu irmão e diga bem forte: diga, ai daquele que tocar em você, porque está tocando na menina dos olhos de Deus. Olhe para seu irmão e diga: Deus tem coisas grandes para fazer na sua vida. É por isso que o diabo fica atribulado. Eu conheci o pastor Juliano Andrade, que ele está me ouvindo aqui agora, há poucos dias. Mas parece que eu conheço ele há uns 500 anos. Sabe aquele tipo de pessoa que a gente bate de frente? Que a gente olha assim e diz: poxa, esse cara é meu amigo. Eu só faltei dormir na cama com ele lá em Arapiraca.
de tanta amizade, andamos juntos, tiramos foto junto. O que ele comia, eu comi. Eu estou indo para Santa Catarina porque ele está fechando uma agenda para mim lá. E a gente pareceu irmão, porque tem pessoas no nosso caminho. Eu não comecei a pregar ontem, eu já venho de alguns dias. Tem gente que eu conheci que disse, conte comigo. Aí ele me vê eu pregar para lá e para cá, ele fica doido, fica sem entender. Porque tem gente que não sabe se conformar, tem gente que não sabe aguardar. Davi foi chamado por Deus para ser rei, mas primeiro ele teve que ser tocador de harpa, ele teve que andar foragido, teve que se esconder em caverna de Adulão, ele teve que correr de Saul um bom tempo até chegar a hora determinada por Deus. A Bíblia diz que Saulo de Tácio, ele primeiro, ele passou pelas humilhações, ele foi chamado por Deus, mas ele parou e começou a fazer tendas e redes. Ele teve que esperar. Enquanto Deus não te chama para o mundo, fica fazendo tenda e rede, mas sem perseguir ninguém, sem caluniar ninguém, sem querer puxar tapete de ninguém. Tem muita gente que anda dizendo que eu sou o teu bajulador, que eu sou isso, aquilo, não sou não. Sabe por quê? O Senhor, digno presidente, me coloca para pregar aqui, é porque o Senhor me conhece e sabe que eu sou transparente e sincero, e quando aparecer qualquer coisa diferente, pode me chamar que eu venho para resolver. Olhe para seu irmão e diga, seja transparente, que a porta vai se abrir, rapaz. Ei, dizem que a unção abre porta, abre, mas o caráter permanece a porta aberta. O que adianta ter unção e não ter caráter? Tem pregador que só vai numa igreja uma vez, não repete duas, não repete três. Por quê? Pergunte ao seu irmão, diga por quê? Diga por quê? Diga por quê? Pergunte por quê? Porque perdeu o caráter, perdeu a graça, e aí acabou, já era. Tem gente que quer reinar, ei! Tem pregador, todo pregador tem seu tempo. Ele vai viver 4 anos de fama, 4 anos de fogo e glória. Mas vai ter aquele tempo que Deus vai olhar assim para o menorzinho e vai dizer, agora eu quero isso aqui. Aí apaga ele um pouco. Aí ele não se conforma. Aí começa a perseguir um. Aí começa a perseguir outro. Começa a falar mal de um. Começa a falar mal do outro. Olhe para seu irmão e diga, quando as pessoas toquem você, Jesus chora. Porque Jesus te conhece. Jesus chora. Porque Jesus te conhece. Jesus chora. Porque Jesus te conhece. Jesus entrou no jardim Getsemane. Getsemane significa o que? Prensa do óleo. E Jesus chorou tanto que saiu poros de sangue do seu corpo. Jesus chorando pelas almas. Jesus não estava chorando ali de fraqueza, mas ele chamou 3 amigos particular. Todo pregador tem seu amigo, todo pregador tem seu companheiro. Não é todo mundo que os senhores devem confiar. Às vezes a gente senta ao lado do nosso inimigo e começa a dizer, rapaz, a minha agenda está bombando, a minha agenda está explodindo no Brasil. O cara está na prova, o cara está na caverna. Ele começa a te olhar assim e começa a trazer sementes negativas no seu caminho. Só que eu quero te dizer uma coisa, que ninguém vai conseguir parar a lágrima de um missionário. Enquanto você estiver chorando, Deus ele vai sempre ser com você. Ninguém vai te calar. Abra a boca. Eu só não abri uma igreja ainda porque Deus não me autorizou, mas eu tenho tudo para abrir igreja. Tudo. E a coisa mais fácil do mundo hoje é abrir igreja. Tem gente que abre uma igreja com 30 cadeiras e já diz que é rei. Tem gente que abre uma igreja com 20, 30, 40 cadeiras, já sou pastor. Não sabe o que é sofrimento. Nem chora em cima de púlpito. Não ama as ovelhas. Abriu igreja com interesse de comer às custas das ovelhas. Abriu igreja com interesse de comprar carro e fica dizendo, eu quero isso. E é campanha da aliança, campanha do anel, campanha do azeite, campanha do milho, campanha disso, campanha daquilo. Jesus não mandou ninguém fazer campanha, sabe? Ele disse, ide por todo mundo e pregai o meu evangelho. A igreja dele ou dela tem mais campanha na igreja do que campanha política, mas é na intenção de arrumar dinheiro. Olhe para teu irmão e diga, Deus vai te exaltar.
É bom campanha. É bom campanha. Eu fui pregar em uma campanha aí esses dias aí. Aí o pastor me chamou no escritório e disse: ó, aqui está os envelopes, comece com 1.000. Eu olhei para ele e disse: misericórdia. Ele disse: tu não é bom não de oferta? Eu disse: não. Ele disse: ô, gente, eu vejo você pregar. Eu disse: eu sou bom de Bíblia, mas de pedir não. Olhe para o seu irmão e diga: peça a você se você quiser. Jesus disse: quando for fazer missões, não leve cobre, ouro, prata, nem alfoge, e depois me traga o resultado. Vai, você não precisa estar pedindo esmola. O Deus que você serve é grande, obreiro. Ele vai te exaltar. Tem muita gente querendo subir nas suas costas. Deus vai mudar essa história. Levante a mão para adorar. Levante a mão para adorar. Quem tem glória dá glória. Quem tem aleluia diz aleluia. Quem tem línguas estranhas, abra a boca para adorar. Olhe para seu irmão e diga: chore. Eu vou encerrar nesse tópico aqui. Olhe para o seu irmão e diga: chore. Continue chorando. Missões sem lágrimas não presta. Tem que ter lágrimas. Tem que ter as marcas de Jesus. Sabe esse povo que diz que é missionário e não pode ouvir uma palavra ao contrário, que já quer desistir de tudo, já quer largar tudo. Para se fazer a obra tem que ter oposições. Todo homem que se disponibilizou em fazer a obra de Deus tem que ter oposições, tem que ter pedras negativas no nosso caminho. Se os senhores aqui Deus escolheu para pastorear, amém. Se tiver pregador aqui em cima, amém também. Mas se é para pastorear, faça bem feito, porque Deus, ele vai confirmar o teu ministério na terra. Nenhum dos senhores aqui precisa de estar pedindo esmola a ninguém. O Deus que te chamou garante. Foi Davi quem disse em Salmos de número 37, versículo 25: fui moço, hoje estou velho, contudo nunca vi um justo desamparado, nem a sua descendência a mendigar o pão. Abra a boca para adorar, rapaz. Jesus chegou. Vou encerrar, presidente. Jesus chegou bem pertinho de uma fonte, de um poço, que Jacó deixou por herança. E às 12h45, ele marcou um encontro com uma mulher. Que essa mulher, ela não tinha tido uma experiência profunda ainda com Deus do céu. E quando Jesus parou na fonte, que Jesus viu ela chegando, Jesus disse assim para os discípulos: ide à aldeia mais na frente e comprai alimento, pão. Por quê? Se fosse eu, como eu não sou de dizer por trás, eu dizia assim: porque tem coisas que você não pode ouvir, porque tem pastor que fala demais, tem apóstolo nesse Brasil que a língua dele bate mais do que um ventilador, tem gente que fala muito, sem saber de nada, sem ter certeza de fatos, de história verídica, tem muita gente se precipitando. Eu nunca vi um homem de Deus de verdade andar com fofoca, com disse-me-disse, com historinha. Isso é um pastel. Pastor de Deus é diferente. Abra a boca para adorar, rapaz. O homem de Deus para, pensa, raciocina e analisa. Olhe para seu irmão, diga: antes de tomar qualquer atitude, analise primeiro. Olhe para teu irmão, diga: não toque nos ungidos de Deus. Jesus, ele teve um encontro com a samaritana, mas ela ia dizer para ele: eu não tenho marido. E Jesus disse: falaste bem, porque 5 que você teve e ainda nenhum teu. Já pensou se Pedro ouvisse aquilo? Já corria para o bate-papo do Facebook: você não sabe da maior. A mulher tem 5 homens. Já pensou se Tiago ouvisse aquilo? Tem gente que não está preparado para ouvir certas confissões. Tem gente, tem obreiros que se diz que é obreiro, que não tem preparação para ouvir certas confissões e testemunhos. Por isso que Jesus disse: vá comprar pão, saiam de perto de mim. Quem sabe alguém ali quis até retrucar: Senhor, vigia aí perto dessa mulher, é um laço. Jesus disse: fica tranquilo, vá comprar pão.
Tem muita gente aí comprando pão nesses últimos dias. Por quê? Porque não pode ouvir certas coisas. Olhe para seu irmão, diga, procure um homem de Deus para conversar. Tem gente que desabafa com todo mundo. Vigia, tenha cuidado. Tem gente que escuta aqui, espalha no Belém. Tem gente que escuta aqui, espalha no Brasil. Deus vai levantar homem e mulher de Deus para andar do seu lado e te ajudar. Rabalaia sair, levante a mão para adorar, levante a mão para adorar, levante a mão para adorar. Deixa eu ver quem tem glória a Deus aí. Só quem tem glória a Deus, abre a boca para adorar, abre a boca para adorar, abre a boca para adorar. Shhh. É glória de Deus nesse lugar, é avivamento de Deus nesse lugar, é renovação de Deus neste lugar. Abre a boca para receber. Recebe autoridade, recebe autoridade, recebe autoridade, recebe autoridade, recebe autoridade, recebe autoridade, receba. Jesus disse para ela: eu sei que você não tem esposo. Eu sei. Fica tranquilo, isso aqui é entre eu e você. Só faça o seguinte: tome aqui dessa água que eu vou te dar. Só faça isso. Não se preocupe que eu não vou espalhar nas aldeias por onde eu passar. Porque tem gente que se aproxima da senhora doutora Elizabeth. E quando descobre alguma fraqueza, aí sai contando para todo mundo. Um homem desse é de Deus? Uma mulher dessa é de Deus? Aonde? Homem de Deus sabe o que é que faz? Chama, aconselha, ajuda. O nosso exército, somos ligeiros para matar uns aos outros. Está mais fácil a gente morrer pelo nosso próprio quartel do que a gente morrer na mão dos nossos inimigos. A gente está cercado de inimigo, tanto dentro ou fora. Tem gente que tem uma facilidade muito grande de matar o irmão do lado, o companheiro do lado, o pastor que está lá sofrendo na igreja, e ele pega o microfone e diz: não vai lá não, ali é fogo de palha, ali é isso, aquilo outro. O pastor lá gemendo, chorando, e o outro lá vagabundando sem fazer nada, aí fica dizendo: não vai lá não, porque lá ele é isso, começa a colocar pedras no seu caminho. Eu quero dizer para os obreiros que estão aqui em cima, que nenhuma porta do inferno vai prevalecer contra ministérios dos senhores. Enquanto vocês estiverem com Deus, não vai ter capeta do inferno que venha parar a marcha da sua igreja. Abra a boca para adorar. Amigos, tem gente que diz que amigo de verdade é quando você está com dinheiro, certo? Porque tem gente que vai se manifestar através da inveja. Tem gente que vai se manifestar quando vê você comprar um carro bonito, vai ficar com a cara meio fechada. Mas você só conhece um amigo de verdade é quando ele entende a sua fraqueza, é quando ele entende os seus defeitos e te aconselha, não acaba de matar. Tem muita gente que tem o espírito dos irmãos de José. Que é isso, pastor? O camarada está aqui, ele, ao invés de puxar para ajudar, o que é que ele faz? Ele lança para dentro da cova. Olhe para o seu irmão e diga: Deus vai levantar homens e mulheres verdadeiros que te ajude a caminhar. Isaías capítulo 41, versículo 6 diz: um ao outro ajudou, e ao seu companheiro disse: esforça-te. Um ao outro ajudou. Jesus, quando olhou para o túmulo, ele chorou. Por quê? Ele lembrou das missões que ele fez com Lázaro. Ele lembrou das caminhadas que ele fez com Lázaro. E quem é amigo de verdade não deixa o irmão na cova. Vai lá e tenta salvar o irmão. Vai lá, tenta salvar o companheiro. Olhe para seu irmão, diga: Deus vai levantar homens e mulheres. Diga para seu irmão, diga: Deus vai levantar homens e mulheres que te ajude a sair da cova. Não é te lançar dentro da cova. Fique de pé que eu quero orar por você. Diga: Deus vai levantar homens e mulheres que te tire da cova. Aleluia. Prepare aí, prepare aqueles dois que eu te falei aí, meu filho Fernando Belém. Olhe para seu irmão, diga: Deus vai levantar homens e mulheres que te ajudem a sair da cova. José foi parar em uma prisão, e nessa prisão apareceu dois companheiros. Todos dois tinham cargos altos perante o governo de Faraó e de Potifar.
E um deles foram mal aos olhos do rei. E no outro dia seguinte eles ficaram atribulados e perguntaram a José: você sabe interpretar sonho? Segura aí, viu o playback dele. Aí José disse: eu não, mas o Deus a quem eu sirvo é dono da interpretação. Quando eles contaram para José, José disse: olha, em 3 dias a sua cabeça vai ser arrancada e você vai morrer. E você em 3 dias vão restituir o cargo que você tinha. Agora lembre-se de mim. Olhe para seu irmão e diga: tem gente que quando está na prova com você, é seu amigo, come no seu prato, come farinha seca com você. Quando chega em Jerusalém, te abandona lá em Lodebar. Lembre de mim. Não lembraram. Deus fez um reboliço. O único que não esquece é Deus. Gênesis capítulo 8, versículo 1 diz assim: e lembrou-se Deus de Noé. O único que não esquece é Deus. A memória de Deus é fresca. Não é porque você não casou o ano passado, não é porque você não obteve o carro, a casa, que Deus te esqueceu. É porque Deus está caprichando a sua bênção. Deus está caprichando, não tenha pressa. Deus está caprichando. Olhe para tua irmã e diga: Deus está caprichando. O que adianta você ter uma bênção prematura? Deus está caprichando, Deus está caprichando. Balança o teu irmão aí e diga: Deus está caprichando. Balance aí, meu Deus, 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 meu Deus. Fica ligado aí no playback, meu Deus. Quando eu der o sinal, você solta. Pega o microfone aí, Fernando Belém, meu Deus. Meu Deus, meu Deus, um terremoto de poder vai descer deste lugar. Você está na CGMEP, Convenção de Ministros e Ministérios Evangélicos, no Brasil e no exterior. Abra a boca para adorar, abra a boca para adorar. Deixa eu ver quem tem glória a Deus aqui. Deixa eu ver quem. Olha aí, Deus pegando o vaso, vai sair da caverna hoje. Tem vaso aqui que vai sair da caverna. Tem vaso aqui que vai sair da caverna. Alabada canda nagachandara. Arrebata mais, arrebata mais, arrebata, arrebata, arrebata. Urabata candere be calaba, chebe de canda naha, arabanda bata canda labanda. Tremer, vai tremer, vai tremer, vai tremer, vai tremer, vai tremer. Vai tremer, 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 vai tremer. Agora deixa eu ver minha esquerda, aqui na minha esquerda. Aleluia. Vai receber, vai receber uma carga do céu. Chá! Glória a Deus. Recebe aí, recebe aí, recebe aí, trono de Deus, recebe aí, recebe aí, recebe aí. É labareda, é labareda, é labareda, é labareda, é labareda, é uma bola viva. Pode soltar, meu filho, pode soltar o playback dele aí. Abra a boca pra adorar. Deixa eu ver quem quer, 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 quem quer. Levante a mão para adorar, levante a mão para adorar, levante a mão para adorar, vai. A juventude está clamando, vai. E as nossas orações vão chegar, vai. Vai. Bate, bate, bate forte, que nós vamos balançar esta cidade. Meu Deus, a juventude está clamando. Eu gosto. E as nossas orações vão chegar. O trono de Deus, no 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 trono de Deus. Abra a boca, deixa eu ver quem é adorador aqui. Só quem é adorador hoje. E eternamente, todo joelho se dobrará, e toda língua confessará que Jesus Cristo. Abra a boca! Aleluia. Tem que acontecer o que Deus me mostrou. Onde tem ador, tem barulho. Deus quer fazer uma grande obra aqui neste lugar.
Onde tem adorador, tem barulho. Oh, aleluia. Segure aí. Pegue e fique de frente com o seu irmão. De frente. Vocês estão me ouvindo aí? Fique de frente com o seu irmão. De frente. Porque isso aqui vai explodir de glória. Você está na reunião CGMEB 69ª na presença de Deus. E Deus quer fazer um reboliço. Eu vou contar até três. E o Espírito de Deus é quem vai fazer a obra aí. É Ele quem vai tomar vaso aqui. Vaso que está na caverna, que está apedrejado, abandonado, rejeitado. Deus vai começar a mudar a história. Em número um, se prepare, porque a glória de Deus vai descer. É Deus que vai te renovar. Recebe a presença dEle aí. Ó Espírito de Deus, aonde tiver um verdadeiro adorador, aquele que está aqui para receber, comece a me dar um sinal aí. Deus vai me dar um sinal agora. Quem é que vai sair da caverna? Ele está aqui nesta noite. Ele já começou a pegar. Ele está pegando. Recebe poder de Deus aí. E vai tremer tudo aqui. É número 2. Número 2. Rabada candanaga xandarabandaia, alabanda candanaga xandaramanabia, elebede candanaga xandarabanda, rabada canda que mende calaba, elebede candonoba xandarabanda, bibibibi candonoba baba. É aceite na parede deste lugar. Está descendo para a terra. O rabada candana gachanderebede candalaha. A labada candana. Ele vai pegar o obreiro aí agora. Olha ali. Recebe obreiro. Deus, ele está te dando uma ferramenta nova para você aplicar naquela igreja. Os capeta vai cair por terra. recebe. Recebe. Arrebata. Vai pegar fogo. Você é profeta. Deixa eu ver quem é missionário. Meu Deus do céu. Olha a gente dançando aí. Olha a gente se alegrando aí. Olha o poder de Deus aí. Olha a manifestação de Deus aí. Vai tremer. Estenda as mãos para os obreiros. Abra a boca. Recebe aqui no altar. O altar está pegando fogo. O altar está fumegando. O pavio está fumegando. Xambada candanaba. Xaraba. Oh, aleluia. É glória de Deus. É unção de Deus. Hoje você sai da caverna. Hoje você vai sair daqui. É transbordando de poder. É transbordando de unção. É transbordando de milagre. A tua vida é uma vida de vitória. Recebe.
recebe, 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 recebe. Vou contar o 3 agora. É número 2. Número 2. 2,5. 3. Receba! Receba! Fazer uma grande obra na sua vida. Me perdoe. Eu sei que o Senhor me ama. Eu sei que você já provou isso. Me perdoe. As brigas, as meninis, as burradas, as besteiras. Eu te amo. Por onde eu tenho passado, eu tenho falado da sua pessoa e da CGMEB. Eu só saio da CGMEB quando o Senhor, Reverendo Augusto César, me mandar sair. Mas por causa de A, B, C, D, circunstância, pedrada, adversidades, não vou sair. Porque foi Deus quem fez essa aliança. Enquanto eu tiver força e vida, eu vou falar da CGMEB nos quatro cantos deste Brasil. Olhe para seu irmão e diga: anuncie a CGMEB. Diga para ele, diga, fale da CGMEB para seus amigos. Aqui é lugar de vitória e de bênção. E eu sei que você me perdoa e já me perdoou. Como prova disso, você me colocou para pregar aqui. Muito obrigado. Não tenho como te pagar. E sempre seja essa pessoa que o Senhor é comigo. Esses dias aí eu liguei muito para esse homem. Eu acho que eu sou o único pastor daqui que eu ligo direto para ele. Eu ligo demais. Às vezes eu ligo 23 horas, 22 horas e ele me atende. Deus te abençoe. Agora eu quero um abraço. É um ato sublime. Gostaria que os meus ministros se posicionassem de pé por enquanto, próximo da tribuna. Eles podem ficar aqui à frente para nos ajudar nessa empreitada, tá bom? Diego de Oliveira Benito, da Igreja Pentecostal Óleo da Unção, sendo chamado ao pastorado. Pastor Diego está conosco. Pastor Diego Oliveira Benito. Louvado seja o nome do Senhor. Não está conosco, Pastor Diego? Lourimar da Silva Gomes, da Igreja Missionária Poder de Deus, também chamado ao pastorado. Cadê o Lourimar? Isso. Diego de Oliveira Benito se encontra conosco? Não? Lourimar já está. Aliane de Nazaré de Araújo Moraes de Souza, da Igreja Pentecostal Torre de Fogo. Cadê a pastora Aliane? Com ela está o Watson Goldman Pereira de Souza, da Igreja Pentecostal Torre de Fogo, também ao pastorado. Acompanhando a pastora Liane também está o Hélito Redini Moraes, que está sendo hoje ungido ao cargo de missionário da Igreja Pentecostal Torre de Fogo. Amém?
Carlos Antônio de Moura, da Igreja Pentecostal Nova Jerusalém, e Maria Ruth Rodrigues de Moura, também da Igreja Pentecostal Nova Jerusalém, casal sendo chamado ao pastorado. Vamos bater pau. Isso. Rosimeire dos Santos de Souza, da Igreja Assembleia de Deus, Manuel Raimundo de Souza e Rosimeire Santos de Souza, Raimundo José do Rosário Varela e Maria José do Silva Rodrigues Varela, da Assembleia de Deus Monte dos Milagres, chamando ao pastorado, ao missionariado, em nome do Senhor Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Estou chamando também Jailson Ferreira, da Igreja Pentecostal Avivamento, Poder de Graça e Unção. Jailson Ferreira se encontra conosco. Zulma Dias Padre, da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus Monte Santo, também chamada ao pastorado. Cadê a pastora Zulma? Isto. Leci Antunes dos Santos e Ronaldo Pantoja dos Santos. Cadê a pastora Leci? Não se encontra conosco, tá? Reginaldo Neves de Souza, da Igreja Revelação de Apocalipse, está conosco, pastor Reginaldo. Isso. Agostinho Gomes Moreira, da Igreja Profética Peniel, se encontra conosco, pastor Agostinho. Não está? Rosimeire Carvalho Guimarães, se encontra conosco? Rosimeire Carvalho Guimarães. José Neilson de Souza Costa, também não? Davi Lima Trindade, se encontra? Midian Saboia Maria Gonçalves, da Igreja Pentecostal da Fé Internacional do Poder de Deus, também chamada a pastora, não está? Pastora Midian. Fabrício Rodrigues Melônio, veio? Fabrício Rodrigues Melônio. Luzineide Pereira Antunes, pastora Luzineide Pereira Antunes. Fabrício Oliveira Quadros, também não. Rosinete Francisca de Nascimento Silva, da Igreja Assembleia de Deus, Templo da Preparação. Domingos Ferreira da Silva, da Igreja Família Sara Nossa Terra, está conosco, pastor Domingos. Pastor Domingos Ferreira. Isso. Antônio José Fagundes Pereira, da Igreja Pentecostal Casa de Oração, o Senhor é Nossa Justiça. Antônio José Fagundes Pereira, está conosco? Isso. Sebastião do Socorro Ferreira Bentes, da Igreja Evangélica Assembleia de Deus Ministério Shekiná. Cadê o Sebastião? Sebastião está conosco? Estão batendo palmo, o rapaz não veio. É por isso que ele não veio, vocês bateram palmo. Edmar Alcântara dos Santos está conosco, pastor Edmar Alcântara dos Santos, da Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Não, ele está sendo apresentado pela CGMEB. Isso. Eu só vou ler o outro quando vocês... Está terminando, falta só meia hora, não se preocupa não. José Carlos Virgínio dos Santos Júnior, da Comunidade Evangélica Ministério Atos, sendo chamado ao pastorado. Mazi Cecília Andrade dos Santos, Igreja Pentecostal Água Viva. Olha, a turma, ela tem até torcida organizada. Miguel Ataíde de Lima não está conosco, também não. José Firmino da Silva Neto, da Assembleia de Deus Missionária Pentecostal Ministério Sarça Ardente. Cadê o Miguel? Isto, palma para o meu amigo. E olha, o Firmino mora em Barcarena. Não é, Firmino? Louvado seja o nome do Senhor. Jorge de Nazaré Costa Chave, da Comunidade Mundial Cristo é Vida. Jorge de Nazaré Costa Chave, da Comunidade Mundial Cristo é Vida. Está vendo, nosso irmão? Palmas para Jesus. Alessandra Silvia da Silva Ferreira, da Igreja Pentecostal Ministério Avivamento, Poder e Graça e Unção,
está sendo chamado ao missionariado. Gleilson do Nascimento Silva, da Igreja Pentecostal, Caminhando aos Céus, também estamos recebendo esse pastor, ele já é ordenado, pode vir. Davi Moura Dantas, Carla Cristina Campos da Silva e Josimeire Miranda Nobre Gonçalves, da Igreja Evangélica Cristã Ministério da Família, chamado ao diaconato, diaconisa e diaconisa. Louvado seja o nome do Senhor. Vamos chamar também para a unção evangelística, nome Sandro Silva de Lima, missionária Liliana da Silva Melo Lima, missionária Ana Thelma Carvalho de Farias, missionário evangelista Fábio Maciel Castro Portilho, missionária Priscila Tavares Rodrigues Portilho, Marcos Henrique da Silva Rodrigues, o evangelístico, pertencentes à Igreja Assembleia de Deus, Ministério Deus Restaurando Famílias. Amém? Cuja amanhã o pastor Alailson Rodrigues vai estar ministrando a palavra nessa congregação. Da Igreja Assembleia de Deus, Ministério Monte dos Profetas, cuja pastora presidente é a pastora Maria da Conceição Guedes, minha amiga particular, está apresentando ao missionariado Rubens dos Santos Cardoso, Sônia Nazaré Farias Ferreira e Orlandina Borges de Araújo, em nome do Senhor Jesus, palmas louvam o Senhor Jesus. Amém? A Convenção Geral dos Ministros e Ministérios Evangélicos no Brasil Exterior apresenta a ordenação pastoral, os ministros aqui relacionados. Quem concorda, bate palma. Isso. Quem concorda, diga amém. Peço encarecidamente aos ministros que se ajoelhem em nome do Senhor Jesus. Em nome de Jesus. Pode começar a oração. Isto. Cadê o pastor Clerivaldo? Pode orar. Apresentando os obreiros. Louvado seja o nome do Senhor. Bendito seja o nome do Senhor. Louvado seja Deus. Deus seja louvado. Grandioso Deus. Grandioso Deus. Grandioso Deus, vai ungindo a testa de cada um. Toda glória, toda glória, toda honra dada a ti neste santo lugar. A cada um, Senhor, que está recebendo agora a unção, a unção, aonde nasce a unção. Da poção do teu poder, a cada um seja ministrado agora. É onde, Senhor, cada um do teu tocar, aos que estão de joelho, seja manifesto o teu poder. Demanda, repoco tu e te demanda, demanda conta. Em nome de Jesus. Senhor, com teu poder de vida em vida, Senhor amado. Pai amado, Pai querido,
Aqui estão sendo consagrados, Senhor, os novos missionários. Aqui estão sendo consagrados os novos evangelistas da Tua palavra, do Senhor Jesus. Que o Senhor possa, Senhor, derramar a Tua unção. Que o Senhor possa derramar, Senhor, sabedoria. Que o Senhor possa dar discernimento, Senhor, da vida de cada um aqui que estão ajoelhados. Senhor amado, Pai querido, seja na vida deles, Senhor. Capacita, Senhor. Ilumina a vida. Dê saúde, Pai. Dá discernimento da Tua palavra. Pai amado, Pai querido, nós te clamamos e te peço, Senhor, uma bênção toda especial na vida dos futuros ministros da palavra do Senhor Jesus. Pai amado, seja com eles. Continua, Senhor amado, abençoando. Continua, Senhor, meu Deus e meu Pai, dando sabedoria. Continua, Senhor, na vida deles. Venha, Senhor, manifestar a Tua graça. Manifesta, Senhor, o Teu poder. Venha, Senhor, iluminar o caminho de cada um aqui na vida. Senhor amado, eu te clamo, Senhor, e te suplico uma bênção toda especial, uma bênção maravilhosa na vida de cada um aqui que está sendo consagrado, e que o Teu nome, Senhor, seja exaltado e glorificado para todos sempre. Pai amado, Pai querido, nós te agradecemos, Senhor, por este momento, Senhor, tão especial, tão maravilhoso, tão bendito, Deus, e que o Teu nome seja exaltado e glorificado, não só hoje, mas para todos sempre, em nome do Senhor Jesus. É certo que quando a gente decide uma carreira, temos que ter convicção daquilo que queremos. Eu espero que vocês tenham convicção daquilo que vocês abraçaram hoje. Eu espero, sinceramente, do fundo do coração, com toda humildade, que vocês consigam honrar o passo que deram à frente. É certo que muitos vão desvanecer, muitos vão ficar pelo caminho, mas não é esse o desejo desse presidente, nem dessa cúpula que hoje impôs as mãos sobre vocês. O nosso desejo é que vocês vençam, saqueiem o inferno, façam um engrandecimento do reino do Senhor Jesus. Só nós podemos fazer isso aqui na terra, mas ninguém pode. Só nós que somos comissionados a ganhar as almas para o reino dele. Gente, isso é um privilégio de poucos. Eu fico muito feliz de tê-los conosco. Sejam bem-vindos à convenção que mais cresce no Brasil. Vocês têm hoje apoio convencional, legal, maduro, para poderem sair por aí e dizer que só vocês estão privilegiados. Amém? Não deixe o diabo setar a vida de vocês. E se houver tribulação, ouçam bem o que falou o pastor Alailson. Ninguém pode tocar no ungido do Senhor. Atribulado ou não, vocês são vencedores. E Paulo ainda abusa. Paulo, na sua convicção, diz que nós somos mais do que vencedores. Se nós somos mais do que vencedores, só vencedor não pode. Isso é privilégio de poucos. Amém? Vão para a seara, vão ao trabalho, ganhe almas, sejam honestos, preguem a palavra, não se preocupem em salvar, que vocês não podem salvar nem vocês mesmos. Se preocupem em pregar a palavra com honestidade, com tranquilidade, com veemência, com mansidão, amando aqueles que não amam vocês, orando por aqueles que não gostam de vocês, sendo amigos daqueles que são inimigos de vocês. E saibam que o Senhor avaliza isso tudo. E é possível, porque tudo que não é possível a nós, é possível ao nosso Deus que nós servimos. Amém? Convenção Geral dos Ministros e Ministérios Evangélicos do Brasil, cujo presidente é o reverendo apóstolo Augusto César Campos Mendes, que vos fala, capitaneado pelos seus secretários, ministros e obreiros, declara-os ordenados, recebidos e consagrados para a honra e glória e louvor do nome do Senhor Jesus. Amém? Deus vos abençoe, faça de vós instrumento em suas mãos. Tomem seus lugares, vamos fazer a oração final. Bom, nossa próxima reunião será no dia 12 de abril, neste mesmo lugar. E vocês já estão convidados para a próxima reunião. Como eu disse, eu vou mudar o formato da reunião e vamos fazer palestras de educação eclesiásticas para vocês no que tange ao crescimento da igreja de vocês. Amém? O concurso de cantores, vai ter cantores sim, mas serão bem menos. Vamos ter mais ação para que vocês possam sair daqui abençoados. Amém? Virem-se para cá.
Quero agradecer ao Conselho Superior dos Ministros da CGMEB, dos bispos, que compareceu em massa. 27 bispos compareceram à convenção. E eu estou muito satisfeito com a presença de vocês. Quero agradecer a oportunidade a cada um de vocês. O meu abraço fraternal a todos os meus irmãos. E dizer a vocês que nós estamos numa caminhada que não tem volta. Agradecer o apoio do apóstolo Rubelândia lá em Manaus, que está assistindo a nossa reunião, e lançar o que ele me pediu, que no, em abril, na terceira semana, ele vai estar aqui para a segunda rodada de ensinamento apostólico para nós. Em maio, estará sendo instalado o Conselho Apostólico da Convenção, definitivamente, onde abrirão vagas para novos ministros, e não posso tirar de outro lugar, a não ser do meio de vocês. Estendo as mãos para cá, para essa cúpula aqui. Em nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, nós te agradecemos pela tua presença magnânima e importante neste lugar. Te agradecemos pela presença de cada ministro que compareceu a este lugar. Te agradecemos pela presença do pastor Alailson Rodrigues, que ministrou a tua mensagem. Te agradecemos pelo teu servo, Senhor. Por cada servo que aqui está representado hoje em suas igrejas. Por cada pastor, por cada criança, Senhor. Por cada ministro que aqui está. O agradecimento é ímpar na vida de cada um de nós, porque só temos a te agradecer. A todos aqueles que acompanharam pela internet a nossa reunião, ao apóstolo Rubelândia lá em Manaus, aos representantes dos estados em cada estado brasileiro em que foram nomeados, aos aclamados, aos ordenados, aos consagrados e aqueles separados no dia de hoje, Deus seja convosco. Que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e as doces consolações do Espírito Santo de Deus esteja com este povo e este povo que pertence a Deus, diga amém. Deus vos abençoe em Cristo Jesus, nosso Senhor.